2012 de muito sucesso, de muita saúde, muita prosperidade. Feliz 2012. Feliz Natal e um abençoado 2012. A todos muita saúde, muita alegria, um grande abraço. Feliz Natal, um próspero ano novo, cheio de saúde, realizações, muita conquista. Tenha um feliz e santo Natal e um ano novo cheio de realizações. De coração, feliz Natal e um ano novo de muita alegria. Um feliz Natal e um próximo ano novo cheio de paz e humanidade em nossos corações. Feliz Natal, um bom ano novo. Quem luta merece vencer na vida. Feliz Natal, um ano novo a toda a nossa comunidade. Desejo a toda a comunidade erichimense um feliz Natal e um próspero ano novo.